gente de cadeia é feito refém durante 16 horas. A rebelião aconteceu no presídio, lá que é anexo à delegacia de Cianorte. A reportagem completa sobre a rebelião, Raíssa Alves, coloca no balanço geral. A rebelião começou por volta das 5 horas da tarde de ontem, depois que os presos foram flagrados cavando um túnel em uma das galerias da carceragem, que fica dentro da delegacia de Cianorte. Com a fuga frustrada, eles acabaram se revoltando, rendendo o agente penitenciário. O Batalhão de Operações Especiais, o BOP, de Curitiba, foi acionado. Eles chegaram à noite e começaram as negociações, que duraram toda a madrugada. Os detentos liberaram o agente no início da manhã de hoje, depois de 16 horas de rebelião. Ele passa bem, apesar de estar em estado de choque. Ele foi liberado sem nenhum ferimento, ele passa bem. Não teve nenhum trauma físico, evidentemente que está abalado psicologicamente, mas de uma forma geral ele se encontra bem. A rebelião envolveu detentos de 2, do total de 4 galerias onde há presos. Hoje o espaço abriga 201 detentos e a capacidade é para 48 pessoas. Essa é a terceira tentativa de fuga registrada na carceragem aqui da delegacia de Cianorte só este ano. Todo esse histórico revela, na verdade, um problema grave, a superlotação nas cadeias do Paraná. Este membro da Comissão de Direitos Humanos da OAB acompanhou as negociações. Eles devem se reunir com a juíza responsável pela comarca do município para tentar agilizar alguns processos que estão parados. Foi cumprido pelos presos. A negociação foi completamente sem nenhum arranhão, sem nenhum machucado. E a partir desse momento que foi liberado o preso, a situação já voltou ao normal. Agora só vai ser feita a recontagem dos presos e as galerias já foram revistadas e tal. Então, tudo normal. Com o fim da rebelião, os policiais permaneceram na delegacia e fizeram revista nas celas. Nenhuma arma foi apreendida. Do lado de fora, toda a ação foi acompanhada pelos familiares dos presos.